yourself. Just sitting there on my chair, I'm staring at you. You don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know. That I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance. And the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Maybe I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Maybe I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos. Já aproveita e faz parte da sua família, tá bom? Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todos os vídeos que eu passar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando na telinha pra vocês. E está aqui na descrição do vídeo o link também, tá bom? É só clicar que você já vai direto lá pra me seguir. E você que já faz parte aqui do nosso canal, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Muito obrigada pela companhia de sempre. Sou muito grata por isso. E vocês viram aí, né, gente? Já comecei o vídeo aqui daquele jeito. Tô tentando dar uma organizada aqui no closet. Tava tirando os tapetes dali onde tava os,
ou os sapatos, que é pra ficar os sapatos, na verdade, né? E colocando lá naquele cantinho onde tava vazio, que na verdade ali eu ia colocar as malas, né? E aí coloquei os tapetes ali pra ficar mais guardadinho, né? Por enquanto não organiza lá a parte da lavanderia, enfim. Aí por enquanto fica aqui mesmo, no closet não tem problema nenhum, gente. Já tá escondidinho ali, né? Ninguém vai ver que tem um tapete aqui, tem tapete ali no closet. Eu organizei lá. Agora eu vou organizar o restante das roupas, que tem roupa jogada por todo canto ali. Vou até mostrar pra vocês como que tá. E mostrar também como eu organizei lá os tapetes, tá bom? Coloquei todos os tapetes mesmo, do banheiro, né? Da cozinha, enfim. E aí eu vou mostrar pra vocês, gente. É isso, eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Eu não vou dizer pra vocês exatamente o que eu vou mostrar, porque nem eu sei exatamente o que eu vou fazer a partir daqui, entendeu? Só sei que eu tô ali no closet, vou continuar gravando pra vocês por lá. E o que eu for fazendo eu vou mostrando aqui pra vocês, tá bom? É isso, eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Deixa bastante like que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. E chega de falar e vamos pro vídeo. Gente, aqui, olha, essa parte foi a que eu organizei primeiro. É, tem um tapete grande de sala ou quarto, né? Aqui tem duas cortinas, né? Que, inclusive, elas são blackout. Eu vou até tirar pra dar pra minha cunhada colocar na janela do quarto dela, dos dois quartos, né? Dela e das meninas lá. Aí eu vou separar aqui pra dar pra ela. E esses daqui são de cozinha. Todos esses aqui são de cozinha. E de frufru, né, gente? Eu sou apaixonada nesse trabalho da Ozélia. E quanto mais eu tenho, mais eu quero. Aqui são todos de cozinha. Eu preciso até pedir um de banheiro pra ela, que eu tenho 3 jogos só de banheiro de frufru e eu quero mais. E 3 ou é 4, parece. Aí eu vou pedir mais pra ela também. Inclusive, gente, quem quiser, eu vou deixar aqui o arroba dela, tá? Na descrição do vídeo. Quem quiser, é só chamar ela no Instagram. Vou ver se eu consigo também deixar o WhatsApp dela. Ela envia pra todo o Brasil e o valor é bem em conta, tá, gente? Aí aqui, ó, nessa porta aqui, lá no canto, eu deixei os jogos de banheiro, né? O dos dois banheiros. Aí fica ali tudo misturado mesmo, né? Porque na hora não importa. Limpou, vai qualquer um. Só os de frufru que eu gosto que fique no daqui de dentro de casa mesmo. Porque eu tenho horror de ciúme desses tapetes, gente. E o de crochê também, esse daqui, ó. Eu amo. E aí, deixei esse aqui também de crochê, que é jogo de banheiro. E esse resto aqui é aleatório, sabe? É joguinhos aleatórios. Inclusive, esses de crochê ali, que foi minha seguidora, que fez pra mim também. Mas ele pode ser de cozinha, pode ser de quarto, sabe? Não tem muita preferência. Aí aqui eu deixei dois também. Esse daqui é pra ficar aqui no closet, ó, que eu comprei recente, nem usei ainda. Mas eu só quero colocar quando tiver tudo decoradinho e organizado, sabe? Com a penteadeira. E ali embaixo é o meu lado da sala, que a gente lavou e colocou aqui, mas a gente vai voltar pra lá ele de novo. Aqui tem os dois da Marês. Tem esse aqui que é o da Marês e esse aqui que é o do Gael, né? Aí eu deixei aí mesmo. Agora eu vou organizar aqui as toalhas, fazer rolinho e trazer pra cá. Vou organizar aqui, olha. E também eu quero dar uma organizada aqui também, gente, porque tá assim, olha, desse jeito. E a canseira, você já sabe, né? É uma grávida aqui, então, por isso o cansaço também. E aí, vou dar uma organizada aqui, aqui também. Na verdade, esse closet, inclusive, tá todo, olha, vou só dar um 360 pra vocês verem o quanto que está precisando de uma organização, porque tá mesmo. Aí tem que guardar essas roupas aqui que estão dobradas, só falta colocar nas gavetas mesmo. Aí eu vou mostrando pra vocês, tá? Tick-tock, the clock is ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and
you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Tick tock, the clock keeps ticking. Don't know what I should do. I wish you would be right here with me. Thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you, I'm wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on without you, like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you, like you've done. But I'm not over you. To you, I'm not only trying to see it your way, to figure out where you led. I know that I have done some things I do regret, and I don't blame you for leaving. I might have done the same, but it doesn't make it easier anyway. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can get myself to focus when you are around. But I will try my best to carry on without you, like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you, like you've done. But I'm not over you. Like you've done, but I'm not over you.
to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just... Gente, noite por aqui. Vou mostrar as partes que a gente organizou, tá? Tô falando a gente porque depois a Paty veio pra cá e me ajudou a limpar, né? Eu subi na escada só naquela hora, tá? Antes que vocês me batem aí. Aí depois ela veio, colocou a escada, limpou aqui, ó, a parte da sapateira, tá vendo? Minha bota lá em cima. Ela é a única que é grande assim, né? E ela colocou lá em cima porque ela só cabe lá mesmo, naquele espaço. Os sapatos... Ali ficou os sapatos e o resto ficou vazio. Porque eu e o Morro, ó. Eu e o Morro. Nosso sapato deu tudo isso daqui. A gente não tem muito, gente. Não adianta. Aí essa parte aqui, gente, eu sempre deixo coisa de cama e banho, sabe? Ó, isso aqui, tu, essa parte aqui desse lado aqui, além da sapateira, tudo é coisas de casa mesmo, assim. Não é nada de roupa da gente. Ali, como vocês viram, os tapetes. Aí aqui fica... travesseiro... capa das cadeiras lá da sala, enfim. Fica só coisa de casa mesmo nessa parte aqui, ó. Aí ficou assim. Ali eu gosto de deixar só aquele arranjo mesmo, né? Porque quem tá lá de quem passa lá na frente vê só o arranjo. Tudo bonitinho e tá tudo certo. Meio vaziozinho mesmo ali. Ali limpei tudo e organizei desse jeitinho como vocês estão vendo. Coloquei meu capacete ali em cima, não tenho mais moto, né? Mas eu amo meu capacete e de vez em quando eu ando com o ainda, né? Porque por mais que eu sei que não pode a gente andar de moto grávida, né? Só que às vezes acontece. Exemplo, agora mesmo a gente tá sem carro. Então eu tive consulta ontem, a gente teve que ir de moto, eu tenho amanhã de novo. E aí eu vou ter que ir pra consulta de moto, só não posso perder minhas consultas, né? Então é o jeito mesmo, né? Porque eu simplesmente quero, se bem que eu amo uma moto. Aí ali coloquei uma bolsa, aquela bolsa ali é bem grande, quase não uso ela, gente, porque ela é grande e ela é muito bonita pra ser usada em qualquer lugar. Mas eu uso ainda assim mesmo, eu digo assim, eu acho ela muito chique, sabe? Eu tenho vergonha de sair com ela. Não por ela ser feia, por ela ser chique, eu digo. Aqui eu coloquei um arranjozinho, uma bolsa, um perfume. Aí aqui embaixo também coloquei minha bolsa, essa aqui é a que eu tô usando no dia a dia, que ela é grande, né? Aí nas consultas ela cabe meus documentos, as coisas que eu sempre levo, então eu tô usando ela todo dia praticamente. Aí aqui eu coloquei esse sapato que eu acho a coisa mais linda, esse salto alto, gente, vermelhão, olha, ele é gigante, gente, ele é muito alto, usei ele só uma vez. Ali coloquei a minha mala. Aqui, olha, o tal ursinho dos meninos. Acho que no próximo vídeo eu já vou organizar o quartinho deles por lá, sabe? Dar uma organizada e uma decoradinha. Aí, tanto da Maressa quanto do Gael e do Theo. Aí, a gente vai colocar os nichos e já vamos voltar os ursinhos deles pra lá, tá? Eu não tinha voltado ainda, gente, porque eu tinha separado tudo pra lavar. Aí, lavei, deixei secar bem, né? Pra ficar tudo... Aí, então, aqui, ó, tudo limpinho e cheirosinho, pronto pra ir pro cantinho deles. Porque quarto de criança, gente, na minha opinião, tem que ter ursinho de pelúcia, porque deixa mais infantil ainda, né? E aí, aqui, gente, tem bagunça de quê? De penteadeira. Bagunça de penteadeira, que infelizmente eu só vou conseguir arrumar quando a minha penteadeira chegar. Essa caixa aqui é tudo da penteadeira, sabe? Aí aqui são coisas do meu trabalho, né? Que é as coisas que eu faço, chaveiro, caneta, essas coisas assim, né? Então ficou tudo aqui, ó, uma bagunça. Mas só vai ser resolvido quando a penteadeira chegar, porque não tem. Mas por enquanto elas ficam escondidinhas aqui atrás mesmo, nessa parte. Bom, gente, aqui, né, essa parte, eu limpei, tirei toda aquela bagunça, organizei todas as roupas, dobrei, guardei, né, e coloquei as que tinham de cabide no cabide. Aí essa parte aqui eu deixei com as minhas coisinhas, né? Coloquei um espelhinho ali, aí coloquei alguns perfumes,
creme de corpo ali, essas coisas aqui. Você já sabe, né, que eu tenho. Inclusive, gente, peraí que eu vou contar a história pra vocês. Aí coloquei protetor solar, óleo de cabelo, essas coisas que eu uso no dia a dia, porque como eu tô sem penteadeira, então já facilita, né, aqui pra mim, fica tudo à mão, ó. Como eu tenho pouca roupa de cabide nessa parte aqui, então, ó, ficou até à mostra. Já o do Mo, não posso dizer a mesma coisa, que ele tem bastante camisa no cabide, aí aqui eu organizei assim a parte dele, coloquei ali os bonés dele, dois, o resto tá tudo nas gavetas aqui embaixo, aí coloquei os creme dele, né, creme de corpo, óleo, desodorante, e os perfumes, e essas pasta aqui de cabelo, é pasta que fala, né, acho que é pasta, pomada de cabelo, e essa aqui é uma lembrancinha que o Gael trouxe hoje da escolinha dele, gente, olha que lindo, o pai dele disse que lembra assim do dia dos pais, achei muito lindinha essa lembrancinha. E aí aqui nesse nicho, nesses nichos aqui, olha, foi colocado os capacetes, aqueles ali são capacetes reserva que a gente tem, aqui é o do Mo. Aí aqui, gente, eu vou contar pra vocês o que aconteceu, não era pra estar aqui, nem essas bolsas, nem esses perfumes, mas a prateleirinha daqui caiu, olha, tá vendo? Tava só nesse parafuso assim, olha, e aí claramente não aguentou o peso, né, porque ainda é pendurado assim, ó. Aí caiu, gente, e quebrou esse meu perfume aqui, olha. Esse aqui, o Liss, um dos que eu mais gosto, inclusive. Só acho que ele já tá bem aqui no meio, mas vai fugir tudo, né, gente? Porque foge o cheiro. Aí quebrou aquele perfume ali, e graças a Deus que não quebrou esse daqui. Olha esses daqui, ó, esses outros que tava lá. Aí coloquei aqui por enquanto, que o Mo vai dar... Aí, gente, o Mo vai dar uma reforçada ali, né? E também vai reforçar aquela dali, porque eu vou confiar nela que até amanhã ela não caia. Mas ela tá do mesmo jeito que aquela dali tava também, sabe? E aí é isso, gente, tô confiando. Deixei assim, do jeitinho que eu queria mesmo, sabe? Com os meus perfumes, eu tenho bastante. E achei que ficou legal, né? Ficou, tipo, bem, parece... visualmente cheio, mas eu gostei. Aí a prateleira tá bem aqui, olha, toda molenga velha. Aí amanhã como vai dar uma reforçada nela, olha. E aí vai também parafusar bem no meio lá, né? O tapete tá aqui, gente, é o tapete que fica no pé da cama. E aí amanhã eu continuo o vlog com vocês. Vou dar uma vou dar uma organizada ali aqui no nosso quarto, né? Aí eu já mostro pra vocês, tem que trocar a coxa de cama também, colocar uma coxa de cama limpa. E também dar uma decorada. E tem novidade também, inclusive, quem acompanhou o vídeo anterior, né, viu que eu comprei o berço e a cômoda do Theo. Então, amanhã eles vêm montar também. E ele vai ficar nessa parede aqui, gente, ó, as coisas dele. O berço e a cômoda eu pretendo colocar aqui. E é isso, amores. Até amanhã, eu já inicio esse vídeo amanhã com vocês, provavelmente arrumando a cama, tá bom? Então até amanhã. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak. 'Cause I know the truth inside, and I promise you this time, no overvow, no more strange, stupid games. Just one bottle, no more pain, all in vain. Let your guard down, call my name when you need a friend. No bravado, no bravado. Got where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak. 'Cause I know the truth inside, promise you this time, no bravado, no more strange, stupid.
mostrar o resultado da cama pra vocês, tá? Mas antes eu quero mostrar pra vocês as comprinhas que eu tirei dali, já tem uns dias que eu comprei. Aí, mostrar aqui pra vocês, eu comprei esse joguinho de banheiro, porque uma peça do meu lá quebrou. E aí, pra não ficar desigual, eu comprei esse daqui. Só que só vem duas peças, na verdade três, né? A bandejinha, essa daqui de colocar sabonete líquido e essa aqui de colocar escova. Aí, comprei lá pro banheiro. Aí, comprei também pra decoração essa capim dos pampas, né, que fala. Eu só esqueci de comprar um laque, gente, porque ela solta muito, tá vendo? Penuginho assim, ó. Aí, o laque ajuda a fixar mais. Aí, pra colocar dentro, esse vasinho aqui, olha. Que tá aqui, na verdade, quando eu vi na foto que eu fiz o pedido, tava dentro dele. Aí, eu achei que ficou legal, aí já veio tudo junto. Aí, comprei também esse arranjinho aqui, olha. Bem lindinho. Rosê, o vasozinho. E essas rosinhas ali. E comprei esses dois potes aqui também de mantimento. Era três, mas aí quando eu pedi, só tinha esses dois de resto. Era o pequeno, o médio e o grande. Aí eu comprei só o pequeno. O pequeno e o médio, né? E aí, deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês. Foi só essas comprinhas mesmo, não foi nada demais não. Que aqui, inclusive, é pra decorar o quarto, tá? E essa daqui, ó. Esses daqui. Que é aqui, gente. Não foi eu que falei pra vocês que eu não queria TV no quarto? Pelo jeito, mordi a língua, né? Pois é. Pedi pros meninos fazer o painel aqui do quarto, porque essa parede tava muito vazia, gente. Então, tava faltando alguma coisa. De início, a gente ia colocar minha penteadeira e fazer um cantinho pro Milson, né, de trabalho. Que foi o que aconteceu ali. Fizemos aquele cantinho ali, tá vendo? Que é pra ele editar vídeo e tudo. Também pra mim fazer minhas anotações, enfim. Essas coisas. Por enquanto, né? E aí, a penteadeira depois a gente vai ver se a gente consegue colocar no closet. Ou seja, depois a gente vê direitinho. E aí, pedi pra eles fazer. Daí, colocamos uma TV também. Confesso que a TV foi mais pelo Mills, não por mim, né? Que ele já queria, faz muito tempo que ele queria uma TV no quarto. Aí, ele pegou e comprou essa daí. Aí, tem uma prateleira lá em cima, tá vendo? Aí, essas duas aqui, pra... Não é pra acumular muita coisa, sabe? Tem um monte de coisa aqui, mas é porque eu ainda vou organizar junto com vocês. Por dentro já tá tudo limpo, ó. Aí aqui no cantinho de trabalho vai vir uma cadeira, né? Como vocês sabem, porque tá meu puffzinho ali. Aí aqui já tem coisas, ó, de anotação, do notebook, as coisas, os cabos, né? E aí ficou assim, olha. E essa parte aqui ficou a bancadinha, que é pra colocar decoração. E aqui tem duas portas. Tem essa daqui, olha. Aqui é só dar o clique e essa daqui também, ó. E aí ficou assim. Eu quis na mesma pegada lá da minha cozinha e da sala, né? Pra não fugir do padrão, eu digo em relação às cores, né? Porque o meu armário da minha cozinha é branco e esse tom aqui. Aí o meu painel da sala também é branco e esse tom aqui. E ficou lindo, gente. Eu amei o resultado. E você já sabe, né? Os meninos trabalham muito bem. Eu amo o trabalho deles. E aqui, todos os meus móveis planejados, inclusive o closet, foi tudo eles que fizeram, gente. O guarda-roupa dos meninos, né, tanto da Marissa quanto o do Theo e do Gael. A proteção das camas também, quem vai fazer são eles. E o armário do banheiro também, né, o planejado lá do banheiro. Então é isso, gente, olha, achei que ficou lindo. Agora eu vou só passar um paninho ali por cima mesmo, porque como eu falei pra vocês, as gavetas e ali dentro já tá limpo. Aqui também, mas só que sabe, vai varrendo. E hoje também os meninos montaram algumas coisas aqui, que a gente já tirou daqui, que foi o berço e a cômoda do neném, né. Aí sujou tudo, então, querendo ou não, já sobe pó pra ali, né. Aí eu vou só dar uma limpadinha por ali por cima e colocar as coisinhas lá. Quero ver se eu coloco uma plantinha ali, caída ali também, porque tem que ter. E vou mostrando pra vocês, tá bom? Pra gente finalizar aqui. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Vidas. Aqui a cama, vocês viram, né? Fiz essa composiçãozinha aqui de preto, branco e vermelho.
Aí achei que ficou legal, achei que combinou, né? Aí agora, também, né, organizei aqui, coloquei as decoraçõezinhas que eu queria que ficasse. Não coloquei muita coisa, porque realmente eu quero que fique assim, sabe? Coloquei ali, olha, a plantinha, eu achei que ficou a coisa mais linda, super combinou. Aí aqui eu coloquei esse espelhinho, que era do kit lá do banheiro, né? Achei que ficou bem legal. Aí coloquei o negocinho pra colocar o controle dentro. Aí esse verdinho que não pode faltar. Isso aqui é um cheirinho, né? De ambiente. Aí aqui só o notebook mesmo e canetas pra fazer anotações. Que como eu disse, né? Aqui, olha, fica só as coisinhas pra não ficar muita bagunça. Eu ia colocar as agendas aqui em cima, mas aí ia ficar muita coisa, sabe? Eu não, você deixa só o notebook mesmo. E ali os coisinhas de lápis e caneta, né? Fica melhor assim visualmente. Ainda mais porque é quarto. Aí lá em cima, olha, coloquei aquela plantinha ali caída. Que tem que ter um verde, gente, porque senão, meu Deus do céu. Aí coloquei aqueles dois ali, olha, também. Achei que ficou bem legal. Deixa eu mostrar de longe pra vocês verem como que ficou. Olha, peraí. Olha, gente, aí de longe, ó, ficou assim, né? Visualmente, eu achei que ficou bem lindinho. Mesmo a TV, gente, essa TV aqui até esquece, raramente ela vai ser ligada à noite, sabe? É mais pra um dia mesmo que, ou então quando eu tiver de resguardo, essas coisas, né? Mas assim, coisa do humor mesmo, pra assistir as coisas que ele gosta, né? E aí, ó, aqui tá a caixa da TV ainda, ela é da mesma marca lá da sala, só que menor, né? A lá da sala é 65, essa daqui é 55. Aí, agora eu vou finalizar aqui, vou passar o aspirador, vou pedir ajuda das meninas pra voltar o tapete pra cá, colocar o tapete, voltar também o recaminhê aqui pro pé da cama, mas só depois de passar. Tem que ter uma caixa ali também, vou te colocar pra fora aquela caixa ali, e essa daqui, colocar o puffzinho lá no canto também, e vou mostrando pra vocês, tá? Mas olha, amei o resultado. E vocês, o que vocês acharam? Quando eu postei uns spoilers lá pelo Instagram, né? E as meninas já achavam que tinha dado algum problema lá no painel da sala. Mas não, né, gente? Graças a Deus, não. Foi só mais uma conquista, graças a Deus. Eu achei que ficou muito perfeito, gente, esse painel aqui. A parede, né, que era toda... Ela é grandona, meu quarto é quase 5x5, gente. 4 e pouquinho, sabe? Faltando pouca coisa pra 5. Aí, meu quarto é muito grande. Ah, tava muito vazia essa parede ali. Precisava de alguma coisa assim mesmo. Vamos, gente, terminar aqui. Senão, se eu conversar demais, eu fico aqui 2 horas com vocês. But who will take the fall? Who will win it all? You know the cost, still you go through walls, keep on acting small. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you. Keep it cool, bending all the rules, bending all the rules. It gets colder, but I hate being cool. I can't be cool to you. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you.
aftermath of us. I'm so sorry about the riding on the dizzying heights. Nothing could stop us. Sunsets, remember the colors. They were wrong, it was way more than a dream. We climbed up, yeah, over the hillside. So right, we stood there all wide-eyed. You and I, floating on air in my mind. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your own life. Not living in the past, that I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. Tentei mostrar aí pra vocês com detalhe, né? E olha só, gente, a lindeza que ficou esse painel, esse quarto. Eu acho que era isso que faltava, gente, pra dar um tchan mesmo. Eu amei demais, né? Daí, é que acontece. Daí eu vim fazendo tudo, né? O que eu fiz, mostrei pra vocês. Depois eu vim passando a vassoura aqui. Depois aspirando também, porque ajuda, né? A controlar o pó. Aí depois a Paty veio, passou aqui pra mim o mop, né? Aí esperamos secar e viemos colocar o tapete, botando as coisinhas pro lugar. E ficou perfeito, gente. Eu tô simplesmente apaixonada no nosso quarto. A única coisa que falta é uma decoraçãozinha ali pras mesinhas de cabeceira, né? E aí eu já comprei, gente, pelo Mercado Livre, inclusive já tem um bom tempo, só que ainda não chegou, mas eu já comprei, tá? Pra dar um tchanzinho ali, né? E aí ficou assim, gente, olha, achei que ficou muito lindinha também a combinação da coxa de cama, o vermelho, preto e branco, né? Ficou bem bonitinho. E aí, eu acho que eu nem preciso falar mais nada desse painel. Ficou muito lindo. E vai ficar assim, gente. Não vou, de decoração, não vou colocar mais nada, sabe? Vou deixar assim mesmo, do jeito que tá. A única coisa que provavelmente vai mudar mais pra frente é essa poltrona aqui, porque ela vai ser a poltrona que vai ficar na minha penteadeira, né? Quando chegar. E aí, deixa eu falar pra vocês, gente. Já dando um spoiler, tá? Tem novidade lá pro quarto da Maria, essa novidade pro quarto das crianças. É, o berço chegou com a cômoda, os meninos montaram tudinho aqui, deixou tudo bonitinho, a gente ia deixar naquela parede ali, né? Porém, gente, ficou na porta
que vai pro closet, então atrapalhava a passagem, não ficou legal, sabe? Aí a gente pegou e decidiu montar o cantinho do Theo lá no quartinho deles mesmo, né? Então a gente vai organizar e decorar lá pra vocês aí nos próximos vídeos, né? Que ainda tem as coisinhas do Theo tudinho pra organizar. Então a gente vai atualizando vocês nos próximos vídeos, tá bom? E a gente decidiu fazer o cantinho lá no quarto deles mesmo. Aí, por enquanto, se for preciso, eu comprei o ninhozinho do Theo, né? Nossa cama é uma super king, como vocês sabem. E dá certinho ele ali, a gente coloca ele no ninho e tá tudo certo. Durante o dia ele usa o bercinho dele mesmo, né? Então é isso, meus amores. Agora eu vou ver o que eu faço por aqui junto com vocês. Ou se eu já finalizo o vlog, vou ver o tamanho desse vídeo, qualquer coisa eu já libero. Senão eu dou uma continuidade, tá bom? Pode ser amanhã, pode ser hoje ainda. Então tá, até breve. Oi, meus amores, dia seguinte por aqui, né? Ontem, gente, na hora que eu finalizei aqui, quando eu terminei de mostrar o quarto pra vocês, né? A gente correu pra tomar um banho e a gente foi no mercado fazer as compras do mês, né? É, aqui em casa já estava sem nada, nada mesmo, assim, dos básicos, sabe? Ainda tinha coisa, obviamente, mas o básico mesmo, que é tipo arroz, feijão, essas coisas, já não tinha mais. E aí, a gente tinha que ir comprar, era pra gente ter ido no início da semana, mas a gente ficou a semana inteira sem carro, né? E aí, não deu pra gente fazer compra. Daí, a gente foi comprando aquele pinguinho. E ali, comprava um quilo de uma coisa, um quilo de outra, entendeu? Aí, assim, a gente tava se virando. Porque a gente tava só com a moto aqui em casa, né? E aí, ontem à tarde, o Mo foi, pegou o carro. Aí, quando ele chegou, já era noite. Então, a gente foi fazer compra à noite mesmo. Tanto que eu nem consegui gravar nada pra vocês lá no mercado. Por conta que a gente já chegou lá, era 8 e pouquinho da noite já. Então, o mercado fechou 10 horas, né? Então, a gente correu, né? Pra pegar tudo antes do mercado fechar. E aí, a gente pegou tudo que tava precisando, graças a Deus, que tava faltando. E dessa vez a gente pegou coisas em quantidade maiores, né? Por conta que também aí já tá chegando o dia, o mês, né? A semana de ganhar o hotel. E aí pode ser que seja a última compra antes dele chegar ou não, tá, gente? Eu só vou ter certeza no dia 14, porque é o dia que eu vou marcar a cirurgia, né? Marcar a cesárea. E aí, vou atualizando vocês. Mas é bem capaz que esteja aí ainda uma compra do mês de setembro. Só não é certeza, mas pode ser que tenha antes do Theo nascer. Então é isso, meus amores. Vou pedir pro Mo mostrar pra vocês as compras, porque eu tô bem cansada, bem ruimzinha. Meu pé tá doendo muito pra ficar em pé lá pra mostrar pra vocês. Aí ele vai mostrar tudo que a gente comprou. E no final eu falo o valor pra vocês, tá bom? E provavelmente já venho finalizar o vídeo, que eu resolvi emendar tudo nesse vídeo, né? Então deve estar enorme. Então é isso, vamos lá. Bom, família, começando por aqui, ó. Pegamos 4 pacotes de azeitona, 4 litros de óleo, 2 pacotes de maionese Helma, 2 litros de vinagre, 2 manteiga, 2 requeijão, 4 pomarola, que é extrato de tomate, 8 massas de bolo, 4 farinha de trigo da Dona Benta. Compramos 4 pacotes de 5 kg de arroz. Compramos 4 litros de refrigerante mesclado. Pegamos aqui 4 kg de feijão, 1 kg de feijão preto, 8 kg de açúcar, 5 desses miojos de potinho, 8 latas de sardinha, 2 conserva e 2 pompuma. Aí aqui pegamos 2 flocões de arroz, que é para misturar no cuscuz, 2 massas de tapioca, 8 caixas de creme de leite, 4 caixas de leite condensado, 4 caixas de milho verde, 4 pacotes de café, são 3 de macarrão, mais 4 desse macarrão espaguete, 2 pacotes de miojo, são 4 caixas de cereal camarissa, ama esse cereal. Aqui ketchup, mostarda, cobertura para sorvete e leite de coco. Pegamos 10 Danone, pegamos 11 todinho, pegamos 2 pacotes de bolacha, pegamos 2 pacotes de leite, pegamos 2 kg de sal e um para doce gosto, que é café com canela. Aí aqui pegamos 2 sequinhos, pegamos 1 pacote de Danone, desse aqui do Danoninho, pegamos 1 goiabada e 1 cuscuz. Pegamos também 6 desse piraquê mesclado, pegamos 4 pacotes desse óleo que o Mo gosta, pegamos uma bandeja de ovo, pegamos 1 caixa de leite, 1 pacotinho fechado de Coca-Cola, 2 de Danone, pegamos 2 pacotes de bolacha, 2 de clube social e 1 pacote de bolacha doce, que tá aqui do lado. Pegamos também gelatina,
4 pacotes de bolacha tortinhas, pegamos gelatina em pó, pegamos eu acho que 10 pacotinhos de suco. Bom, gente, essa aqui foi essa parte aqui. Aí agora eu vou mostrar pra vocês as frutas que a gente pegou. Aí aqui pegamos maçã, pera, banana, kiwi e maracujá. Essas foi só as frutas que a gente pegou. Agora já na parte de verdura, a gente pegou alface, limão, batata, batata doce, um pimentão amarelo, cenoura, aqui beterraba e cebola roxa. Essa foi a parte de frutas e verduras que eu mostrei pra vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês os produtos de limpeza. Aí aqui pegamos 3 panos de chão, uma pasta para dar brilho, pegamos 3 de cândida de 5, 2 e 1 litro, pegamos um álcool, pegamos 13 litros de detergente, um Cif, pegamos um Ariel e um brilhante, pegamos 4 desse de Downy, pegamos 3 de Bombril, 2 de óleo peroba e pegamos 2 veneno para mosquito. Aí aqui um limpa alumínio, 2 casos de perfume, um sabão líquido para colocar no banheiro, um secar, 2 pacotes de esponja, 2 pacotes de lixo, de saco de lixo. Pegamos 2 quilos também, que no caso é 2 quilos e 2 quilos. Pegamos 4 quilos de brilhante, que é sabão em pó. Pegamos um pacote de papel higiênico e um pacote de papel toalha. Aí aqui já nessa parte pegamos um coador, um talco, 2 sabonetes líquidos, um creme de cabelo para amareça, shampoo e condicionador, uma bucha para se esfregar, cotonete, um pacotinho de fralda e um absorvente para a Josi quando ela ganhar neném. Aí aqui pegamos 4 pacotes de sabonete Dove e um pacote de fralda para o neném. Aqui embaixo pegamos 2 creme dental e foi isso, gente, as nossas compras do mês. Tudo isso. Meus amores, vim aqui finalizar o vídeo com vocês. Já tá em um tamanho muito bom, né? E, gente, eu não achei a notinha das compras, mas deu 2.700 e alguma coisinha, quase 2.800. Faltou pouquinha coisa pra 2.800. Mas, assim, vocês viram, né, que foi bastante coisa mesmo que a gente comprou dessa vez. Assim, compramos tudo bem a mais mesmo, né? Por conta da situação que eu falei pra vocês, né? Qualquer momento o Teozinho pode nascer. E enfim, mas pode ser que ainda tenha uma compra do mês aí antes dele nascer também. Mas por prevenção a gente já comprou bastante coisa, né? E é isso, meus amores. Tô apaixonada aqui no meu quarto, né? Espero que vocês tenham gostado da mudança também, da transformação. Agora sim tá do jeitinho que a gente queria. Só tá faltando mesmo a penteadeira, mas é o de menos. E também, como eu falei pra vocês lá no Instagram, tem novidade lá pro quarto da Maressa. E dos meninos também, né? A gente decidiu montar o cantinho do Theo já lá mesmo. E também falta chegar a proteção da cama do Gael pra gente poder decorar e arrumar, organizar tudo com vocês por lá, tá bom? E é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Deixa bastante like que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. E se é novo por aqui, não vai embora se inscrever, tá bom? Se inscreve e ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todos os vídeos que eu postar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando na telinha pra vocês. Está aqui na descrição do vídeo o link também. É só clicar que você já vai direto pra lá pra me seguir, tá bom? Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!